Olá, seja bem-vindo. O TV O Jornal está começando com os principais destaques desta segunda-feira, dia 18 de setembro de 2023. Fique bem informado, confira o que preparamos para você. Saúde teve plantão de vacinação contra a gripe Covid no fim de semana em Votuporanga. Política, prefeito Jorge Seba deixa o PSDB e se filia ao PSD. Educação, atenção pais e responsáveis, abertas as inscrições para crianças da pré-escola e ensino fundamental que estão fora da rede pública de ensino. Estão abertas também as inscrições para o programa Bolsa Comunitária 2024 da Unifev, que oferece bolsas de estudo 100% para alunos da região. Setembro Verde, a PAI de Votuporanga realiza ação no centro da cidade para chamar atenção sobre os direitos da pessoa com deficiência. Isso e muito mais você acompanha a partir de agora. O TV O Jornal está só começando. A gente começa a edição de hoje com notícia policial. Uma tarde de lazer da beira do Rio Grande, na Água Vermelha, se transformou em uma terrível tragédia para uma família de Iturama, Minas Gerais. Pai e filha morreram afogados no fim de semana. Segundo testemunhas, a família estava nadando no local quando ventos fortes deixaram a água do rio turbulenta. O pai tentou salvar as duas filhas, de 9 e 8 anos. Conseguiu tirar uma delas da água, mas acabou morrendo afogado junto com uma das meninas de 8 anos. Equipes da Polícia Ambiental, bombeiros e SAMU estiveram no local. O corpo do homem foi localizado e o da menina continua desaparecido. A gente muda de assunto agora para falar sobre política. O prefeito de Votuporanga, Jorge Seba, se filiou ontem ao PSD, o Partido Social Democrático. Em um encontro realizado no auditório da Associação Comercial de Votuporanga, contou com representantes locais do partido. O prefeito recebeu também o presidente nacional do partido, Gilberto Kassab, atual secretário de Governo de Relações Institucionais do Estado de São Paulo. A cerimônia contou também com a participação de prefeitos e vereadores e lideranças da região, além de ex-prefeitos do município, como Júnior Marão e Atílio Pozzubon, e o deputado estadual Carlão Pignatari. Jorge Seba deixa então o PSDB, no qual foi filiado desde as eleições em 2020, e em suas redes sociais ele agradeceu ao partido e disse ainda dar um passo adiante, integrando agora o PSD. Nosso assunto agora é infraestrutura. A Prefeitura de Votuporanga iniciou a abertura de uma nova rua que dará acesso ao conjunto habitacional Tuiceba, onde serão construídas as 185 casas que abrigarão famílias em situação de vulnerabilidade. A obra faz parte de um pacote de pavimentação e recapeamento de ruas da cidade, com investimento de 9,2 milhões de reais. No momento, está em andamento a etapa de drenagem, bem como execução de guias, sarjetas, para em seguida iniciar a aplicação da massa asfáltica. A rua Luiz Vanzella passa atrás da antiga colônia da Fepasa, cujos moradores também vão ser beneficiados com a obra. O acesso até ela se dá pelo viaduto no final da rua Minas Gerais. Após a conclusão da obra, essa nova via também vai servir de acesso para outros bairros ali na região, como o Vivendas 2 e o Palmeiras 2. A gente muda de assunto agora para falar de oportunidade. Tem curso gratuito sobre processamento de carne aqui em Votuporanga. Confira os detalhes com o repórter Danilo Arroio Martins. O curso será realizado de 9 a 11 de outubro no sítio Aras Dalben, sempre das 8 da manhã até às 5 da tarde. As vagas são limitadas e podem participar interessados a partir dos 16 anos. O curso é uma iniciativa da Prefeitura de Votuporanga, do Conselho Municipal de Turismo, Sindicato Rural e também do Senar. Quem quiser outras informações, é só ligar no Sindicato Rural aqui de Votuporanga. O telefone é o 17-3422-3053. Vou repetir, 17-3422-3053.
Obrigada, Danilo, pelas informações. E a Secretaria de Cultura e Turismo está com inscrições abertas também para um curso de criação de abelhas sem ferrão, de 2 a 5 de outubro, por meio de aulas teóricas e práticas. Interessados nas vagas que são limitadas e direcionadas ao público acima de 18 anos, podem efetuar inscrições pelo site votuporanga.sp.gov.br. O curso será realizado no Sindicato Rural de Votuporanga, localizado na Avenida Nasser Marão, número 3887, Jardim Universitário, e vai abordar assuntos como legislação, principais espécies, variados tipos de produtos e matérias-primas utilizadas, além da prática, entre outros. A iniciativa é da Prefeitura de Votuporanga, em parceria com o Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, o SENAR, Sindicato Rural de Votuporanga e o Conselho Municipal de Turismo. Mais informações podem ser obtidas pelo telefone da Secretaria de Cultura e Turismo. Anote aí, 17-3405 9670. O atendimento de segunda a sexta-feira, das 7h30 da manhã às 5h da tarde. E falando em oportunidade, a Unifev está com inscrições abertas para o projeto Bolsa Comunitária 2024, que oferece bolsas de estudo 100% para alunos de baixa renda da região. Confira os detalhes com o repórter Danilo Arroio Martins. E mais uma vez a Unifev vai oferecer bolsas de estudo integrais através do programa Bolsa Comunitária para todos os cursos, exceto medicina. Quem vai passar os detalhes para a gente é o reitor da instituição, professor Dr. Oswaldo Gastaldon. Primeiramente, muito obrigado por estar aqui com a gente hoje. Gostaria de saber quantas bolsas serão oferecidas. A gente oferece 40 bolsas nessa modalidade do programa, né, da Bolsa Comunitária. As pessoas que podem participar são aqueles que residem, né, nos municípios parceiros. Existe uma lista, né, que as pessoas podem consultar. E outros critérios são que esse aluno tenha estudado em 2021 e 2022 no ensino médio público e que esteja também concluindo agora o terceiro ano também no ensino público. Também tem a questão de renda e é preciso fazer uma inscrição onde ele preenche, né, os dados que são constantes no nosso site, e depois dali é feito toda uma triagem e esses alunos depois serão selecionados passando pelos critérios da Unifev. Não haverá, então, necessidade de fazer uma prova, por exemplo. Não é uma questão de provas, né? É uma questão de detecção de todas essas informações, essas filtragens, e a partir daí, né, elenca-se e filtra-se aquele aluno que efetivamente preenche esses quesitos, tanto das notas, do desempenho que ele teve no ensino médio, quanto de renda familiar, o ensino público e estar participando, sendo munícipe dessas cidades que são parceiras nossas. Essa é uma oportunidade de oferecer um estudo superior para as pessoas que não podem pagar uma faculdade. O intuito do programa é exatamente esse, né, que as pessoas, né, que são carentes, que desejam estudar, fazer o ensino superior para mudar suas vidas, esse é o momento, é a oportunidade que essas pessoas têm de fazer um curso superior na Unifev, um curso de bastante qualidade e que vai habilitá-lo para depois mudar sua vida exercendo sua profissão. Como já foi dito, bacana que são para todos os cursos, exceto medicina, então uma grande oportunidade. e isso, nós temos 40 bolsas para todos os cursos, exceto a medicina, e é uma excelente oportunidade para essas pessoas que queiram adentrar a universidade e não têm as condições financeiras. Para reforçarmos, quem quiser ter outras informações, tirar alguma dúvida, o que deve fazer? Olha, ou pode consultar, né, no nosso site, tem o edital completo com todas as informações que eu estou dizendo aqui, com muito mais riqueza de detalhes, ou consultar o nosso setor de atendimento ao aluno, que nós temos o pessoal aí pronto para tirar qualquer dúvida nesse sentido. Ok, muito obrigado pela entrevista. Então, está aí, portanto, uma ótima oportunidade para você que se encaixe nesses critérios que o reitor falou, né, para poder ter aí esse sonho de ter uma faculdade realizado. E qualquer dúvida, qualquer outra informação, é só ligar na Unifev, anote o telefone, é o 17-3405-9999. Vou repetir, 17-3405-9999.
Muito obrigada, Danilo, pelas informações. E falando em educação, estão abertas as inscrições para crianças da pré-escola e do ensino fundamental que estão fora da rede pública de ensino no município de Votuporanga. As inscrições seguem até o dia 6 de outubro e devem ser feitas na Secretaria Municipal de Educação, que fica na rua Pernambuco, número 4865, ou nas escolas municipais. Mais informações, anote um telefone de contato da Secretaria de Educação. É o 17-3405-9750. Nosso assunto agora é saúde. No fim de semana teve plantão de vacinação em unidades de saúde aqui de Votuporanga. A medida foi para reforçar o trabalho de imunização para tentar atingir a meta na aplicação de doses contra gripe e Covid. 5 unidades de saúde abriram as portas para oferecer imunizantes contra a influenza, Covid e demais vacinas do calendário de rotina para todas as idades. O consultório municipal Dr. Danilo Alberto Vicente Medeiros, que fica na Vila América, foi um deles. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde aqui de Votuporanga, a procura pelas vacinas continua baixa. Por isso, a importância da conscientização da população. O Ministério da Saúde pretende vacinar 95% do público-alvo. No geral, a cobertura vacinal está baixa, né? A vacina da gripe este ano, a procura foi muito pouca, a cobertura está muito baixa, está em 51%. A meta do Ministério é 90%. A do Covid, estamos com uma procura baixa, principalmente para o reforço da bivalente, que são para pessoas com 18 anos ou mais. E a faixa etária das crianças, ainda está muito baixa a procura pela vacina do Covid. Então, nós estamos aí trabalhando, fazendo plantões em alguns finais de semana para ver se melhora essa cobertura. Antes mesmo do postinho abrir, já haviam pessoas aguardando para serem vacinadas. Todos conscientes da importância das vacinas. Também a quarta dose de reforço. Da Covid? Da Covid. E o que, que o senhor acha dessas campanhas para vacinação? Ah, eu acho importante, porque graças a Deus eliminou bem, né? E na minha família teve algum que teve um comecinho da Covid, mas graças a Deus recuperou. Todos devem tomar, assim, que essa campanha tá beleza, né? Tem que se proteger. Eu, sem dúvida, a gente até convida os amigos, né, pode tomar, que é muito importante, né, vai fazer o bem, né. Eles têm que vacinar, né, vacinar, porque ficar sem a vacina é um perigo, né. Alguns pais também trouxeram suas crianças para deixar a carteirinha em dia. Prevenção é tudo, e é assim, que nem do coronavírus. Muitas pessoas ficam falando, ai, vai morrer isso e aquilo. Não, a gente só morre por não se prevenir, por não ir tomar as vacinas. Continuamos a vacinar na nossa rotina, né, de segunda a sexta-feira, das 7 da manhã às 19 horas, em todas as unidades de saúde. E temos previsão aí de um outro dia D, onde abrirão todas as unidades de saúde de Votuporanga no dia 7 de outubro. A gente vai agora para um rápido intervalo. Daqui a pouco tem as informações da previsão do tempo para esse início de semana e ainda. A PAI de Votuporanga realiza ação no centro da cidade para chamar atenção sobre a inclusão da pessoa com deficiência. E os detalhes da Semana de Agricultura Orgânica realizada na ETEC de Votuporanga e que contou com a participação de professor da Unifev. O intervalo é rápido e eu espero você. TVU Jornal de volta com as informações da previsão do tempo. De acordo com o portal Climatempo, nesta segunda-feira teremos sol com aumento de nuvens durante o dia e à noite há previsão de pancadas de chuva. Esteja preparado então para essas mudanças meteorológicas, principalmente durante a noite, quando o tempo pode ficar abafado devido ao calor e à presença de nuvens. Vamos às temperaturas. Em Cosmorama, temos a máxima de 34 e a mínima 21 graus. Umidade relativa do ar fica entre 22% e 61%. Em Tanabi, a máxima é de 35 e a mínima 21. Umidade relativa do ar entre 21% e 58%.
em General Salgado, máxima de 36 e a mínima 22. Umidade relativa do ar é entre 19 e 54%. Aqui em Votuporanga, os termômetros marcam a máxima de 36 graus e a mínima de 21. No momento, a temperatura é de 31 graus. E essa temperatura máxima de 36 está prevista para as 4 horas da tarde. Umidade relativa do ar fica entre 20 e 58%. Nosso assunto agora é solidariedade. Está chegando o grande dia do leilão de gado em prol da Santa Casa de Votuporanga. Será realizado nesse dia 24, domingão, e o repórter Danilo Arroio Martins traz os detalhes para a gente. O leilão da Santa Casa de Votuporanga está chegando e ainda dá tempo de você colaborar e também, é claro, participar. E quem vai passar os detalhes para a gente sobre o leilão é o responsável pelo setor de captação de recursos do hospital, o Rosemir Lopes. Primeiramente, muito obrigado por estar aqui com a gente hoje. Eu gostaria de saber quando, o local e onde vai ser realizado esse leilão. Esse nosso leilão é a nona edição, que vai ser realizado no dia 24 de setembro, no segundo domingo agora, né, no Sindicato Rural de Votuporanga, a partir das 11 horas. E qual que vai ser a programação? A programação, iniciando 11 horas, nós temos música ao vivo até mais ou menos um meio-dia, que vai ser a abertura. Aí teremos lá espetos, refrigerante, cerveja, água. O ambiente é climatizado, o gado vai ser filmado. Lá nós vamos ter mais de 100 cabeças de gado. Nós temos uma carreta agrícola para também para ser leiloado, pulseira de ouro, relógio, jogo de sala. Temos climatizadores, chapéu, cavalos e carneiros. Mesmo para aquelas pessoas que não podem doar animais, por exemplo, é uma oportunidade de reunir a família, passar um domingo diferente, saborear delícias e colaborar com o hospital. Com certeza, a presença de todos, de Votuporanga e região, isso é muito importante, já estará colaborando muito com o nosso hospital. E por falar em colaboração, além dos animais, o que as pessoas podem colaborar? Eles podem procurar o setor de captação de recursos, ou com a gente mesmo, e pode estar doando em questão de quantia em valores, em qualquer quantia, ou alguns itens, como móveis. Tudo que for doado de coração, que não conseguir usar no leilão, a gente usa para o hospital. Em relação ao dinheiro arrecadado, ele vai ser utilizado para quê? Esse dinheiro arrecadado com a população, isso é muito importante agora, a gente não está usando ele mais para o custeio do hospital, e sim para investimento. Então, esse dinheiro retorna para os pacientes e a população de Votuporanga e região. Para encerrarmos, vamos reforçar, por favor, data, local, horário e, claro, fazer um convite. É dia 24 de setembro, Sindicato Rural de Votuporanga, a partir das 11 horas. Vocês, se estiverem presentes, já estarão colaborando. Obrigado a todos os colaboradores, doadores e voluntários. Vocês fazem a diferença para o hospital. Ok, muito obrigado pela entrevista, parabéns pela iniciativa. Então, você que está nos assistindo, não perca essa oportunidade de ajudar mais uma vez a Santa Casa de Votuporanga participando desse leilão que vai acontecer. E você pode colaborar, como foi dito aqui, fazendo a sua doação, não só de animais, como os produtos, como móveis, por exemplo, algum utensílio que você acha que é de bom proveito para o hospital. Então, colabore. Obrigada, Danilo, pelas informações. Nosso assunto agora é educação. Alunos da ETEC, o Centro Estadual de Educação Tecnológica Paula Souza, aqui de Votuporanga, tiveram uma aula cheia de conhecimento com um professor do curso de agronomia da Unifev, que apresentou técnicas sobre manejo e controle de pragas em hortas orgânicas. Acompanhe. A Semana da Agricultura Orgânica contou com a participação de mais de 100 alunos dos cursos agropecuário e agronegócio da ETEC. Eles aprenderam sobre o manejo integrado de pragas em hortaliças orgânicas, controle físico e biológico. A aula que contou com a palestra do professor doutor do curso de Engenharia Agronômica da Unifev, Juliano Costa. A Unifev vem trazendo para a ETEC, né, esse conhecimento, é importante a gente ter o convênio com a ETEC, é importante a gente fazer essa linkagem e prepará-los, né, trazer para eles a consciência, né, toda essa parte de como que eles podem lidar com as pragas e identificar quais são os insetos que são nossos amigos e quais são aqueles que nós temos, né, que têm dado trabalho nas lavouras. Olhos atentos. No laboratório, os alunos conhecem e acompanham de perto os predadores que se alimentam das pragas. Eu coletei seções aqui de ramos da acerola, tá? Que contém aqui
tanto os inimigos naturais, que são as larvas das joaninhas, tá? E também os pulgões, que são as pragas agrícolas, tá bem? Então nós vamos notar aqui que tem uma grande infestação de pulgão. Cada pontinho preto desse que vocês observarem aqui é um pulgão, para a gente notar o tanto que eles são pequenos, tá? E nós vamos ver também as larvas das joaninhas, tá? Eu separei aqui para vocês, né, as larvas em aqui uma placa de Petri, onde temos aqui uma lente de aumento. E vocês vão poder estar conferindo aqui, de fato, qual é o tamanho, qual é o formato, né, como que ela se comporta, a larvinha da joaninha também. Hora de colocar o que aprenderam em prática. No campo, são montadas armadilhas para capturar as pragas. E o mais importante, sem o uso de agrotóxicos. Eu achei uma aula bem diferenciada e bem didática, pelo fato de a gente nunca ter, eu pelo menos, nunca ouvi falar sobre... Isso daqui, essa armadilha, é genial, porque é coisa que dá para fazer com coisas que você tem em casa. A gente que é aluno costuma fazer bastante trabalho, querendo ou não, a gente tem essas coisas em casa. Então é algo bem prático, fácil, a gente faz em pouco tempo e a gente conserva a nossa horta. Ah, foi uma aula muito boa, né? Diferenciada. Por causa que você preserva as suas plantações e é melhor até para quem consome depois. Já é uma coisa muito importante para o nosso futuro. E estar podendo ter essa palestra aqui, esse curso aqui, já faz a gente ter mais base, mais ideia do que a gente vai fazer lá na frente. E foi muito importante, né, para a gente até cuidar do que a gente tem aqui. Atividades como estas ajudam os futuros profissionais a terem uma consciência sobre o uso indiscriminado de agrotóxicos. Para se ter uma ideia, o Brasil gasta por ano uma média de 10 bilhões de dólares com esse produto altamente perigoso. Nós estamos formando esses alunos, né, para ajudar o produtor a conscientizar que o uso de agrotóxicos, né, ou defensivos agrícolas é o último recurso. Hoje eles estão vendo o controle biológico, que é você soltar inimigos naturais para controlar essas pragas, e depois eles vão ver o controle físico, que é capturar essas pragas com armadilhas. E falando em educação, nessa parceria entre a Unifev e a ETEC, os alunos do Colégio Unifev também tiveram a oportunidade de conhecer de perto os campos de cultivo e o trabalho realizado pelo Centro Paula Souza. Alunos dos sextos anos do Colégio Unifev realizaram uma visita na ETEC, Escola Técnica Agrícola de Votuporanga, acompanhados do professor Bruno Benhossi. A manhã de conhecimento no campo faz parte da aula de ciências e tem como objetivo colocar na prática o que os alunos aprenderam em sala de aula. Uma visita divertida e cheia de conhecimentos. E dando continuidade à programação do Setembro Verde, que tem por objetivo dar visibilidade à inclusão da pessoa com deficiência, a APAE de Votuporanga realizou no último sábado uma ação bem no centro da cidade para chamar a atenção da população sobre o tema. Confira. O pedágio Plante o Verde, levante essa bandeira e cultive a inclusão da pessoa com deficiência, foi realizado no cruzamento das ruas Amazonas e Alagoas. Colaboradores e pais de alunos da APAE distribuíram cerca de 50 mudas de plantas doadas pela Serva Ambiental e também bandeirinhas para os motoristas, em comemoração do Setembro Verde. Pensamos nessa proposta para atingir toda a população de Votuporanga e a sociedade como um todo, porque por uma sociedade historicamente marcada pelo preconceito, a discriminação e a exclusão social da pessoa com deficiência, requer de nós trabalhar na luta e no enfrentamento desta exclusão, propondo que essas pessoas tenham a sua participação social garantida. 21 de setembro é o Dia Nacional de Luta da Pessoa com Deficiência. A data foi escolhida neste mês por conta da chegada da primavera, que é no dia 22. O aparecimento das flores representa o nascimento e também a renovação dessa luta tão importante. Cláudia e Rosana vieram com as filhas, que são alunas da APAE. Elas participaram da campanha e falaram da importância dessa conscientização. Eles precisam ser incluídos e tratados como pessoas num todo em geral, mesmo com deficiência ou não. Então isso é uma conscientização para atingir o público como um todo.
Eu acho muito importante para as pessoas abrirem a mente, dar oportunidade para os nossos filhos, para as pessoas que têm uma deficiência, que é especial, não é que eles têm uma deficiência, ele é especial. Então, eu acho muito importante para as pessoas terem mais conhecimento sobre esta área. Para os motoristas que receberam as mudas, essa iniciativa é muito importante. Eles apoiam a inclusão das pessoas com deficiência. Eu acho muito bom mesmo. É uma coisa que agrada muita gente, que eles precisam mesmo de apoio da população, né? Eu acho que é muito bom mesmo, muito legal. Ah, eu acho que as pessoas têm que apoiar, né? Ajudar. É importante, porque as pessoas também precisam ser mais valorizadas, entendeu? Independente da sua deficiência. E são pessoas amorosas também. Então fica aí bem bacana esse projeto aí. É ótimo, necessário e muito importante para a inclusão deles. Parabéns pela atitude, tinha que ser feito mais. Obrigado pela atenção, foi muito bom. A turma da PAI fez uma grande festa com os palhaços Florzinha e Salsicha para chamar a atenção de quem passou pelo centro da cidade. Eles deixam um recado sobre a importância da inclusão das pessoas com deficiência. A gente tem que se conscientizar em um montão de coisa, né, Salsicha? Isso mesmo. E principalmente não ter preconceito. De jeito nenhum. É, porque as pessoas com deficiências são como a gente, né, Ferzinha? E juntos somos mais fortes. Isso mesmo. Unifeb, que eu adoro muito vocês, que eu amo muito vocês. Você mora aqui no meu coração. Terminou o TV O Jornal. Muito obrigada pela sua companhia. Hoje você acompanha ao vivo, a partir das 6 horas da tarde, a transmissão da sessão da Câmara de Vereadores de Votuporanga. E mais notícias, eu te espero amanhã às 8 horas no Jornal da Manhã Unifeb. Até lá!